Bom, bom dia. Eu vou ligar aqui para demonstrar para alguns, tá? Esse aqui é o projeto da lareira, ok? Ali o forninho que eu expliquei que há pouco tempo, né? Que eu ainda estou finalizando a obra, beleza? Liguei aqui, daqui a pouco a gente retorna. Aqui iniciando o fogo, né? O forno para preparar pizza e outros alimentos, pessoal. Então é isso aí, pessoal. Esse aqui é o forninho, né? Eu falei que tem em torno aí de 3 anos que eu executando a peça. Ainda falta vários detalhes, né? Eu já fiz um pré-teste e a ideia aqui inicial preparar, né? Pizza a lenha. Tô até aguardando um irmão que ficou de me ensinar a trabalhar com levain, né? Fermentação natural, né, pessoal? Criar o fermento e trabalhando ele para depois trabalhar a massa. Isso eu realmente ainda não sei fazer, mas estou aguardando a oportunidade assim que o irmão puder compartilhar e ensinar. Aqui, pessoal, a ideia da lareira. Por que eu também estou acendendo hoje? Além de mostrar, alguns inscritos pediram, né? Para mostrar um pouco mais aí dos trabalhos. Mas também, pessoal, ontem choveu aqui, da hora do almoço para frente, esfriou bastante. Achei até legal para mostrar, tá? Inicialmente não tem acabamento. Eu acho interessante essa pegada assim, estilo rústico. Ou estilo demolição. Ou estilo não tenho grana. Cada um fica à vontade para interpretar como achar adequado. Então é isso, brilhantes. Vamos que vamos. Quem gostar, por favor, compartilha. Divulgue aí para os amigos, familiares, tá, pessoal? E assim que possível, vamos marcar. Fazer essa sequência de pizzas aqui no Caledônia. Fechou, pessoal? Obrigadão a todos aí pelo apoio, pelo incentivo. Vou ficando por aqui.